Neste lance, o atacante que está de toca azul recebe a bola de lado. O marcador levanta um braço. O segundo marcador entra e impede ele de fazer o gol. O árbitro marcou um pênalti. Não, seria uma exclusão, porque o atacante não estava totalmente de frente para o gol.